cidade que eu nasci, Biara. Olha que cheiro. Cidadinha linda e maravilhosa. Show de bola, hein? E tá inscrito no canal aí, ó. No canal de Carla Cristina, que é daqui de Imbiara. Vai ver agora a sua cidadinha linda e maravilhosa. E sou natural de Imbiara, pra quem não sabia. Agora vocês vão ficar sabendo, hein? Vão ficar sabendo que eu nasci nessa cidade aqui, ó. Linda e maravilhosa. Aqui do lado, gente, é a rodoviária, ó. Está pegando direitinho devido a gente estamos no carro. Vá mais devagarinho, viu, meu bem? Quem está lá fora gosta tanto de ver a sua cidade. Quem não gosta, né, gente? Matar a saudade. E sempre quando a gente sair assim no carro, os pombinhos, né? Os pombinhos, meu bem. Os pombinhos, gente. Que coisa mais fofa. O branquinho, olha que lindo. É branquinho, meu bem. É. Marina, já tá gostando aí do passeio? Sim. É isso aí, gente. Mas se a igreja estiver aberta aqui, eu vou descer um pouquinho pra gravar pra vocês. Não sei se ela vai estar bem. É linda a igreja aqui de Imbiara. Tá quente nosso Nordeste, tá quente a Paraíba, gente, tá pegando fogo. Olha o pessoal ali, ó, trabalhando esse solzão, gente, olha. Nordestino gosta de trabalhar, viu, gente? Eu queria gravar essa imagem ali. A imagem... Imagem do Sagrado Coração, não do... Misericordioso. Meu Jesus misericordioso, isso. Olha, gente, a pracinha como é linda aqui de Imbiara. Eu vou ver se a igreja tá aberta. Se estiver aberta, eu vou descer pra gravar aqui pra vocês. Se não, só outra vez. Eita, que sorte. Ela tá aberta. Encosta um pouquinho na piscina. Agora, gente, tem uma... Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Se tiver celebrando missa, eu acredito que eu não sei se vou poder gravar, viu? Tem padre que não gosta. Olha que praça mais linda, Imbiara. Mas eu vou... Não, vai parar aqui um pouquinho o carro, viu? Olha, gente, que santa mais linda. Nossa Senhora do Rosário. Linda. Que praça mais linda. Veja aqui em Imbiara. Olha. Lindíssima. Agora eu vou entrar aqui. Mostrar pra vocês. Essa linda igreja. Olha que linda aqui em Imbiara. Que sol quente. Mas o que, é que eu não faço com vocês, hein, minha gente? Me fala. Olha que linda. Nossa, gente. Que linda a igreja. Olha. Linda. Olha que estátua linda. O coração de Jesus. Muito bom. Muito lindo. Linda, não pessoal, essa igreja é muito linda. Olha. Tudo bem? Tudo bom?
Tudo bem? Olha, gente, que igreja mais linda. Olha que estátua linda que fica ali, gente. Olha, Nossa Senhora do Rosário. Tem gente aqui em Biara, minha cidade, onde eu nasci. Linda meia essa igreja. Olha, pessoal, gravei aqui para vocês em Biara. Mostrei aqui para vocês a igreja. Agora a gente vamos para a Embiarinha, viu? Aqui é a Embiara. É, vai até aqui na, ali na ponte. Vou mostrar para vocês. Olha aqui a praça linda também, ó. A praça aqui é lindíssima. Acho que estão fazendo construção aqui. Essa praça aqui é lindíssima aqui em Biara também, ó. Olha o nosso cavalinho aí, ó. Nossos cavalinhos. Menino em cima do jegue, meu bem. Mas não é de um cavalo. É de um cavalo, Naldo. O que, que é isso, Naldo? Olha o cavalinho ali, gente, ó. Tem um antigo polo, meu bem. Antigo polo, gente. Essa tá é minha mãe aqui na área de lazer. Era gostoso demais, viu, meu bem? Ó, gente, tudo verdinho aqui. Vem, gente. Aqui, até essa ponta aqui é em Biara. Passando dessa ponte aqui, gente, significa em Biarinha, certo? Tudo verdinho, tá vendo, minha gente? Tudo verdinho. Então agora, gente, vocês estão sabendo, né? Eu nasci em Biara, sou natural de Biara, Paraíba. Aí eu tô gravando aqui em Biarinha. Eu tenho família que mora aqui em Biarinha, certo? Aquilo é tudo ouro, meu bem, dentro daquele carro. Que ouro, cara. Massa corrente de ouro. Gargantila, meu bem. É, minha gatinha. Tá muito quente, não tá, minha mãe? Não. Tá muito quente, gente. Uma coisa pra você. O calor tá grande aqui, nossa. Nossa, Paraíba. Igual os meninos ali andando de bicicleta, minha gente. Até que eu queria aprender a andar de bicicleta. Carla Cristina não sabe. Tem que aprender a andar de carro, de moto, qualquer tipo. O meu bem tem que me ensinar. Esporte. Começo todo aberto. Será que tem alguma pessoa inscrita nesse canal aí, que de enviar, enviarinha? Vai gostar de ver. Enviarinha aqui. É, vai gostar de ver a sua cidade. Ó, nós já vim pra aqui, ó. Aquele dia eu tava mais as meninas aí. Da onde? Aí, nessa pracinha. Quando? De que a gente viemos pra pizzaria. Eu não vi. Ah, eu vim com as amigas. Vem pra aí? Vim. Naquela hora, de aquele pitu? Sim. Misericórdia. Poxa, por que não? Vendo a volta. Olha o solzão, como tá quente, minha gente. Olha o lugar quente. Não é um lugar maravilhoso. Olha o balão aí. Ó, gente, ó, carro diferente. Na minha juventude, meu bem, eu andava num opalão desse aí de quatro portas. Deixa eu a marcha, meu bem. Ficava aqui aqui pra debaixo, se melar todo de graxa. Gente, então eu tô terminando aqui meu vídeo. Gravei pra vocês em Biara, em Biarinha.